intensity is real. Like, we live lives, man. Life is intense. Life's fucking crazy. Life is, you die at any moment. Para pintar o cruzamento muito forte, o cruzamento lá do outro lado. A bola ainda sobra para a equipe do Boa. Vem afunilando. Vem jogando essa bola da direita para a esquerda. A bola solta ali perto do bico da área, pelo Nicolas. Com ele de novo. Afunilou. Três na marcação. Foi passando. Tentou a bola lá dentro da área. Ela não chega. Sobra para o Lucas. Grande corte do Lucas. Vai pintar a batida de fora. Muito bem lembrado. Tivemos a parada por causa da reidratação dos atletas. E o sol parece que deu uma trégua, né? Deve ter se escondido ali por trás de algumas nuvens. E vem a equipe do Boa, com o Lucas. Levou pro fundo, vem o cruzamento. A bola passa por todo mundo. Não passa pelo Nicolas. Segura, toca de lado. Pro Rafael, ajeita pro Wesley. Recebe o Rafael. Investigar pra gente aqui, tô na dúvida. Porque às vezes a gente fica na dúvida, né? Outro dia mesmo a gente fez o jogo em que o Patricão da massa tava em campo, jogando o Campeonato Mineiro do módulo 2. Vem aqui pro Boa, grande jogada do Lucas. Deixou na saudade o Pedro Rosa, mas a bola volta exatamente pra ele. Cuchilou, Wesley fez o pênalti. Da equipe de Itabirito, tenta colocar no chão por ali, recupera o Boa de novo no toque de bola, quem sabe agora. Bailou, foi pro fundo, a batida de perna direita passar à direita do Lucas Mineiro, a batida cruzada. Grande jogada do Boa, há pouco no ataque do Itabirito o Felipe Pará conseguiu a conclusão, conseguiu bater pro gol e agora ele tabela com o Pedrinho.
Gabriel, Pedrinho, de novo. Atenção, vem aqui pro Boa. Com o Lucas Mineiro. Pode pintar o primeiro. O goleiro pegou isso. Vem o Boa trabalhando aqui pelo centro do gramado. Benhur recebeu o passe do Lucas Mineiro. Faz o levantamento lá na frente. Vem o desvio, a bola bate na trave. Lucas voltou na... Mas nós já vamos arrumar aqui pra você, viu? Quem foi o autor do gol? Foi o Neto. Após cruzamento na área, ele subiu no sexto andar do segundo poste e cabeceou. Boa, sai jogando, a bola sobra no meio campo, vai com Wesley Soares, que solta aqui pelo lado esquerdo do campo, avança o time do Boa, tá pressionando, é pela esquerda, vai chegar com o Pedrinho, Pedrinho dominou no bico da grande área, chegou pra Lucas Mineiro, passou no primeiro, bateu cruzado, olha o homem do gol, apareceu, chegou, bateu pro gol, carrega, fecha da ponta pro meio, deixa a bola de primeira pra Juliano, Juliano deixa, devolvendo com o Jota, ele girou pra cima do seu marcador, tentou fazer o lançamento, a defesa chega tirando, volta com o Juilson, ele tenta puxar o contra-ataque aqui pela esquerda com o Lucas Mineiro, ele fez o lançamento, vai chegar com o Léo Muchacho, Léo dominou. Man, life is intense, life's fucking crazy, life is, you die at any moment. Felipe dominando, avançando, levanta a cabeça, ele tenta a inversão, entrega mal nos pés do Lucas Mineiro, que já manda pro artilheiro da tarde, atenção, dominando. Com Léo Muchacho, Léo Muchacho devolvendo com Thomas, prepara a jogada com Léo Muchacho dentro da grande área, ajeitou para Lucas Mineiro, bateu cruzado.